colegas, queria dar os parabéns a vocês pela magnífica carreira que fizeram esta época, não só pela conquista do campeonato, como também pela brilhante carreira que fizeram na taça da UEFA. E desejo-me as felicidades para a taça de Portugal. Muito obrigado, Manuel Fernandes, em nome do Benfica. Espero que o Benfica seja um digno sucessor desta equipa de Sporting, que nós consideramos uma belíssima equipa, bons profissionais, bons jogadores, bom clube. Portanto, esperamos de facto representarem o país como vocês o representaram a época passada. Ok? Obrigado.